Saiu a lista de convocados para o desafio mais importante do Brasil, Formiga. A craque da seleção sempre volta. Jonathan Araújo. Pai, você foi convocado. Eu? Dona Maria Luísa de Souza. Dona Maria, seu nome está na televisão. E o craque da bola, Denílson de Oliveira. Milhões de brasileiros convocados ainda não voltaram para a segunda dose. Volte, só assim vamos brindar de novo. Beba com moderação.